Veja como é fácil fazer o processo de luz e sombra no rostinho de boneca de pano. Fica mais fácil se a cabeça já estiver cheia. Pense numa linha imaginária e desenhe o rascunho do rostinho da boneca. Você vai trabalhar primeiro com a técnica da sombra. Vai precisar de um pincel com cerdas macias, de água e um tecido para tirar o excesso da tinta. Comece usando a tinta castanho claro ou camurça. Siga essa sequência que você está vendo aqui. Passe o pincel na água, mele só a pontinha na tinta, passe no prato para espalhar a tinta para todas as cerdas. Passe no tecido para tirar o excesso. Comece a fazer as sombras seguindo a sequência. Comece a dar profundidade no rosto, começando do olho até a pontinha do nariz. Marca da bochecha, as laterais do queixo e embaixo. A pontinha do nariz. Observe bem se precisa de mais algum reforço, vá retocando, sempre passando o pincel. Lembrar sempre que essa técnica é sombra, não precisa você estar o tempo todo melando o pincel na tinta. Se precisar, para reforçar em outros cantos, você repita o mesmo processo, hidratando o pincel, espalhando a tinta no prato para que todas as cerdas melem de tinta, limpando no tecido. Faça também sombra na divisão do rostinho para a orelha. Também a sombra do cabelo para dar destaque à testa. Agora você vai fazer a parte da luminosidade da boneca. Você vai trabalhar com a tinta branca. Repita o mesmo processo. Limpe o pincel, hidrate, passe na tinta branca, espalhe no prato, tire o excesso no paninho, passe no nariz e testa. Passando na testa de forma circular para dar volume e luminosidade. Tire o excesso do paninho, passe no queixo, nas bochechas para dar luminosidade nessas partes. E sempre observando se precisa de mais reforço. Passe a mão suavemente nessas partes da bochecha para que dê volume. Para fazer a sobrancelha, você vai precisar de um pincel fininho. Passe na tinta castanho claro, passe na mão para tirar o excesso, deixar a tinta só na parte de cima do pincel. Esfregue suavemente dentro da sobrancelha. Com a mesma tinta castanho claro, passe só no formatinho do nariz.
Passe suavemente na pontinha do nariz. Faça suavemente um círculo na pontinha do nariz. Faça um sombreado nessa parte entre o nariz e a boca e abaixo da boca. Com o mesmo pincel, passe uma sombrinha em cima do olho. Não é em todo o olho, só nessa partezinha. Agora faça uma sombrinha bem de leve aqui na parte de baixo do olho, só no cantinho do olho. Com o mesmo pincel, você faça a pintura da orelhinha. No meio da orelha, esfregue o pincel com movimentos circulares. Faça também uma curvinha na orelha. Pincel limpo, mele na tinta branca, tire o excesso na mão e passe nessa parte acima do olho, para que essa parte fique um pouco mais volumosa. Passe também a tinta branca nessa curvinha do olho. Se você achar que precisa mais de iluminação nesses mesmos locais, reforce com o pincel de cerdas macias para dar mais luminosidade. Com o pincel fininho, tire o excesso e dê luminosidade nas narinas para destacar o nariz, e nessa pontinha do nariz também, dando assim volume à pontinha do nariz. Excesso de tinta e de forma suave, dê volume aqui em cima da boca. Passe a tinta também nesse cantinho da boca, nesse biquinho, para dar volume. Limpe o pincel fininho, passe tinta branca nesse cantinho abaixo do olho. Com o pincel fininho, passe o castanho claro, bem de leve, nessa partezinha aqui do olho. E espalhe com um pincelzinho mais largo. Passe a tinta branca de leve na parte de baixo da boca para dar um volume a mais. Também para dar um volume a mais na orelha, passe a tinta branca. Você vai usar a tinta marrom ou cappuccino para fazer as narinas. Passe no risco da narina e em seguida, com o pincel mais larguinho, puxe para baixo para formar só uma sombrinha. Passe mais um pouquinho para formar o escurinho da narina. Passe
Passe um pouquinho da tinta branca nessa parte do nariz para deixar mais um pouquinho delicado. Castanho claro, passe nessas laterais para realçar mais o nariz, espalhando bem com o pincel de cerdas mais largas. Se achar que precisa reforçar a luminosidade, reforce a tinta branca. Preencha toda a boca dela com a cor rosa. Com a cor marrom ou rústica, passe um pouquinho no pincel fininho nesse cantinho da boca. Espalhe levemente com outro pincel para formar a divisão da boca. Coloca mais um pouquinho nesse cantinho para escurecer e espalha. Passando também no cantinho aqui da boca para realçar. Tinta branca, reforce mais a luminosidade na carinha da boneca. Passe uma cor rosada nas bochechas. Caso você exagere no pincel, manchando a pele do rostinho da boneca, não tem problema. Você pode neutralizar essa cor com uma cor mais clara. Você só precisa espalhar uma cor clara por cima da cor escura. Caso haja necessidade, reforce as sombras e a luminosidade. Nesse vídeo não foi citado nenhum pincel em específico, número de pincel, apenas para mostrar que você pode pintar com o que você tem na sua casa e pode também ajeitar algum trabalho seu que deu errado. Espero que você possa acompanhar o restante da pintura no próximo vídeo. Compartilhe essa ideia e se inscreva no canal.